a todos. Sou o Gacir Portela, o mestre Alga aí, demonstrando para vocês aqui agora uma gaita, uma acordeon, na verdade, aqui. Um acordeon 80 baixos, da Erg, modelinho da Erg, aí, fabricação da Erg. Voz de aço sueco, como está escrito aqui. Foi, na época, Casa Hertel em Curitiba, Casa Hertel em Curitiba, onde foi negociado ela, e hoje ela passou aí por diversas mãos e pode ser sua. Então, uma gaita com 80 baixos, como frisei. Ela tem dois registros aqui, troca, duas trocas para os baixos. E temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, né? 5 registros na direita. Uma gaita que está perfeita, gaita firme, boa, não tem vazamento de ar. Tranquilinha, dá para... Você que quer uma gaitinha aí para uma iniciação, aí para começar seus estudos, vamos ver o som dela, né? Gaita aqui tem um somzinho bacana. Você que quer iniciar seus estudos, aí não quer gastar muito ali no instrumento. Som dos baixos. Daí ela temos a mudança, ó. E temos aqui, por exemplo, o som normal, o tom de Mi maior, aí nós vamos caminhando aqui, ó. Daí vem aqui, ó. Aqui onde eu estava, com a massa. Daí tem aí, ó. E aqui, então eu pego o principal. Estamos negociando esse instrumento aí que entrou para nós hoje aí, que é uma gaitinha 80 baixo aí, precinho também desse tamanhinho. Vale aproveitar aí, que vale a pena você aproveitar esse instrumento aí, preço bom, instrumentinho que dá para você se divertir bastante, ou fazer suas aulas aqui com o mestre Alga e tal. Então fique na expectativa aí dentro da região aí de entre Araucária, Rio Negro, onde eu estou trabalhando com aulas, e dentro dessa linha da região aí a gente está cruzando aí, como se diz na gira, passando toda semana entre Araucária e Rio Negro, entre Fazenda Rio Grande, Mandirituba, Quitandinha, Campo do Teniente, e estamos em Rio Negro, aí num trabalho lá em Rio Negro, final de semana, e aqui. Convido também para se sintonizar com a Difusora de Rio Negro 1340 no AM, ou no www.difusora.com.br, que vocês vai todo domingo da 8 às 9h30, programa Viajando pela Música, lá com Mestre Alga, com música ao vivo, com pessoal executando música, tocando. Então vale a pena dar uma conferida através da internet, aí você que está longe aí, fora do alcance da Difusora, entra na internet, repito, www.difusora.com.br, sintoniza a Difusora aí, todo domingo da 8 às 9h30, estamos com um programaço lá com
música ao vivo, e, enfim, é bem música gaúcha e sertaneja, daí no caso é a linha do nosso programa. Então fica aí, a gaita está divulgada, o programa está divulgado, precisar de aula é só conversar com a gente que estamos ensinando aí a piazada aí a executar seus acordeões aí direitinho, bonitinho, etc e tal. Então, até a próxima. Tchau, tchau. Até lá.